Seu PC parece uma batata gamer? Seu PC só não é mais carroça por falta de espaço? Ou seu PC é pior do que uma calculadora sem pilha? E além de tudo isso, você ainda tem esperança de jogar algum jogo nessa sua lata velha? Pois então, meu amigo, seus problemas acabaram! Hoje eu trago para você uma lista de jogos que vai rodar em qualquer PC fuleiro. Quer descobrir quais são e se divertir mesmo na sua batatinha gamer? Fica comigo nesse vídeo. E o vídeo de hoje é uma parceria, um oferecimento de GVG Mall. Saia das asas do Jack Sparrow e adquira já uma key original para o seu Windows, Office, Gift Cards Steam, Origin e muito mais. Ao comprar seu Windows ou Office, utilize o cupom TECH20 para assim garantir um descontão de 20% em sua compra. Depois que efetivar a compra, você vai receber sua key logo em seguida no seu e-mail cadastrado. E então, basta clicar em menu iniciar, configurações, ativar o Windows agora, alterar a chave do produto, cole sua chave GVG Mall, avançar e pronto, seu Windows totalmente fora da craqueagem. Links na descrição. Fala galera, Renan Guimarães aqui, seja muito bem-vindo ao canal Tecnan. Depois dessa abertura a la Cacete Planeta, vamos fazer um vídeo legal aqui, cara. Pra você que tem um PCzinho mais humilde, um PCzinho mais raiz, quer se divertir, mas não sabe quais jogos dá pra rodar nessa sua batatinha gamer aí. Cara, pra fazer esse experimento aqui, nós vamos usar esse carinha aqui, ó. É, pessoal, nós vamos usar o notebook do último upgrade aqui no canal. Se você quiser saber um pouquinho mais de como foi feito o upgrade nesse notebook, confira o vídeo que vai estar logo aqui em cima no card ou aqui na descrição. Só lembrando que mesmo após os upgrades, é um PC fraco, tá? É um PC antigo, velhinho. Então a configuração dele vai ser ótima pra gente fazer esse laboratório aí. Sem mais delongas então, galerinha, vamos ver de qual é que é desse PC. Se você gostar, claro, te peço, deixa o like, se inscreva no canal, se ajudei muito e retribui toda essa ajuda que eu vou te dar hoje para você fazer a sua lesminha virar um PCzinho gamer. Então vamos lá. Pessoal, então aqui o PC que a gente tá utilizando, ó, é aquele mesmo do notebook do upgrade, o upgrade Mega Monster no notebook. Ainda assim, é um notebook muito fraco, né, galera? Processador muito antigo, um Core 2 Duo T7500, 65 nanômetros, 2 cores, 2 threads, tá certo? Nosso notebook, galerinha, tem 6 GB de memória RAM em DDR3, beleza? Pode ser que sua batata gamer seja mais fraca, né? Pode ter 4 GB ou até menos. Mas ainda assim, não é a memória RAM que é a nossa limitação não, tá, galera? É realmente o nosso processador e o nosso chip gráfico aqui, que é o Intel Graphics. Nem aparece qual que é aqui, né? É bem antigo, bem ruinzinho mesmo. Vamos ver que dá conta de rodar. Essa é a capacidade que a gente tem. Esse é o processador bem antigo, bem fraquinho, de 2.2 GHz, mas tem 2 núcleos e 2 threads. E a gente tem uma placa de vídeo que é basicona, é mesmo só para dar vídeo. Vamos ver o que a gente consegue rodar com esse PC nessa forma aqui. Bom, galera, trouxe um jogo aqui que dá pra gente rodar, que é o Counter-Strike Source, né? Ele é o antecessor do CSGO. Aqui a gente vai rodar em 1366x768, com tudo no baixo, o mais baixo possível, pra gente ter a melhor performance possível. Vocês podem notar que eu liguei o contador de FPS da própria Steam, mas não vamos nos preocupar com taxa de quadros. Vamos nos preocupar se tá dando pra jogar ou não, né? Se dá pra brincar ou não aqui no PC. Tanto que nem vou ligar o Afterburner em nenhum jogo, não. O importante aqui é jogar. É o intuito é jogar. E lá vamos nós. Por mais que tá dando pra ver a taxa de quadros aqui, né? Tá em torno de 40, 38. Tá bem jogável, né? Tá indo bem. Apesar de ser um jogo mais antigo, mas é o antecessor do CSGO, cara. Então essa é a dica que eu tenho pra te dar aí. Seu PC é mais fraco, quer jogar um CS? Parte pro CS Source. Inclusive, pessoal, o CS Source tem muito servidor online ainda, tá? Dá pra jogar aí competitivo, tranquilamente, onlinezão. É bom que quando você estiver preparado aí, se você tiver craque no CS Source, já vai estar bem preparado pra jogar o gol. É um pouco diferente, mas a dinâmica é igualzinha, né, pessoal? Não muda, o que muda muito aqui é os gráficos. E a bomba explodiu. Do Source pro gol vai mudar muito os gráficos, mas assim, a forma de jogar não é tão diferente, não. Muda um pouco a jogabilidade, mas você tá no crack aqui no CS Source, você vai conseguir jogar bem o CSGO, com certeza. Eu sou ruim de qualquer jeito, né? Então,
É o importante aqui mesmo é jogar e brincar. E realmente, galera, o CS Souls tá dando pra gente jogar tranquilão aqui, viu, velho? Dá pra brincar de boa. Ó, tem um cara aqui que eu acho que eu vou conseguir matar ele, hein? Ah, pelo menos um, né? Pra mostrar que eu não sou tão ruim assim. Lembrando, pessoal, que essa imagem que você está vendo não é gravação de tela do notebook, não, tá? Eu liguei ele na minha placa de captura aqui. Antes que alguém pergunte, nossa, mas aí então se parar de gravar vai aumentar o FPS? Não, porque eu não tô gravando a tela, tá? Tá saindo na placa de captura a imagem. Mas, sim, mas então vamos ver um próximo jogo aí, né? Já vimos aqui que o CS Souls se joga, dá pra jogar tranquilão. Vamos pro próximo aí. Galerinha, um joguinho também da hora pra gente jogar é Brawl Force, tá? Não sei se vocês conhecem, mas é um joguinho estilo Metal Slug. Muito legal, mano. Muito legal mesmo. E ele roda em praticamente qualquer PC. Jogo de tiro, cara. Estilo de guerra, com bombas, armas e um gráfico estilo 8-bit, né? Muito legal, cara. Ele é levinho. Dá pra você passar horas se divertindo com um joguinho desse aqui, viu? E eu aconselho você a jogar ele com um controle, tá? Com teclado eu acho um pouco mais difícil. Ih, já até morri. Inclusive, pessoal, se você estiver querendo uma indicação de algum controle bom pra você, pra jogar, eu trouxe aqui no canal recentemente um ótimo controle que veio lá da Banggood, cara. É barato. Vale, sim, muito a pena se você estiver procurando um controle bacaninha aí pra você, viu? Como vocês podem ver, esse é o estilo do Brawl Force. É difícil, tá? Não é muito fácil, não. É que eu já tô em umas missões mais pra frente aqui, mas realmente dá pra perder bastante tempo se divertindo. O legal do Brawl Force, cara, é que quanto mais você morre, mais você quer jogar. Você realmente quer chegar no fim das fases, né? Muito bom mesmo. Vamos para o próximo game, então. E galera, mais um jogo legal aqui pra você jogar é o Brawlhalla, cara. É um jogo estilo Smash Bros, né, de lutinha aqui, estilo Nintendo. E tem muito personagem legal, inclusive, ó, personagem de Hora da Aventura. Cara, Ben 10, tem muito personagem legal aqui no Brawlhalla pra você se divertir, cara, olha só. Tem até Kung Fu Panda, mano, tem até Kung Fu Panda. Vamos pegar aqui o Kung Fu Panda aqui pra gente jogar. E esse, pessoal, mais um jogo que é interessante também de jogar com o controle, tá? É muito legal. E vocês podem ver que o jogo é levinho, cara. Você pode jogar com qualquer máquina mesmo. Qualquer máquina. O jogo é muito levinho. Tem esses detalhes cartunescos, né? Estilo desenho. Vale até pra você que tem uma máquina boa também, cara. Que tá querendo se divertir, jogar um joguinho bacana. Vale muito a pena. Muito legal mesmo. Muito divertido. Brawlhalla. Aqui, pessoal, tô jogando no modo treinamento, mas a quantidade de quadros por segundo vai ser a mesma na hora de jogar no normal, né? Pode ter problemas, talvez, com ping e tudo mais. Inclusive, se você tiver com algum problema de ping, tente usar uma VPN. Já trouxe vídeo de VPN aqui no canal também. Mas o jogo em si é muito bonito e vale muito a pena estar jogando ele aí. Brawlhalla. Fica a dica aí pra vocês também de jogo pra PC fraco, PC antigo, PC marromenos. Que vale a diversão, né, galera? Mas e aí, galera? Vamos ver mais um jogo aí que dá pra gente jogar nessa configuração fraca? Vamos lá. E aí, galera, um jogo que dá pra gente jogar aqui também no nosso PC fraco, ó. Euro Truck Simulator 2. É claro que a gente colocou aqui a qualidade tudo no baixo, né? 1366x768 e a sincronização vertical eu deixei desativada pra gente poder visualizar um pouco mais de quadros por segundo. Aqui, pessoal, eu tô sem um contador de FPS, mas vocês podem perceber que o jogo tá feio, né? Tá bem feio. E eu diria que tá aqui em torno de uns 18... 20 quadros por segundo, viu? Se você tem um PC fraco e não se importar com isso, tá rodando, cara. Não dá pra falar que não tá rodando, né? Como vocês podem ver aí na tela de vocês, o jogo tá bem serrilhado, assim, tá com a resolução muito baixa e a taxa de quadros não é das melhores, tá? Mesmo não tendo um contador aqui, a gente percebe que a taxa de quadros tá baixa. Pessoal, o que eu tenho a dizer sobre isso? Eu tenho a dizer que quando eu era mais novo lá, quando eu tinha meus 12, 13 anos, que eu jogava meus joguinhos no meu PC velho, um AMD Duron, com 256 GB de RAM, eu não importava nem um pouquinho, pessoal, mas nem um pouquinho com gráfico, com taxa de quadros. Pra mim, o jogo funcionando tava lindo, eu tava me divertindo. E é que entra nesse mesmo caso, cara. É o mesmo caso aqui, essa questão aqui do Euro Truck Simulator. Vocês podem ver que o trem tá agarrando, ruim de bola mesmo, mas tá funcionando. O jogo funciona, dá pra brincar enquanto não temos uma máquina muito boa, né? E vamos ver se dá pra jogar mais um jogo. Bom, galera, já tivemos
jogo de tiro, jogo de luta, jogo de simulação e, por que não, um jogo de corrida arcade, né? Horizon Chase Turbo. Esse jogo aqui, galera, que é como se fosse uma remasterização do incrível Top Gear. Quem é da época aí do Super Nintendo, como eu, deve ter uma alta nostalgia jogando esse tipo de jogo aqui, cara. Muito legal mesmo, velho. Muito legal. É realmente um Top Gear, cara, com gráficos do século 21. Muito show, mano, muito show. Segue a mesma pegadinha, com elementos 2D que imitam o 3D. E sério, cara, dá pra jogar horas isso aqui e se divertir muito, muito mesmo. Não importa qual a máquina que você tenha, se ela é fraca, se ela é forte, o que que ela for, dá pra jogar e se divertir demais. Esse é o grande intuito desse tipo de jogo. Legal, como vocês podem perceber ali, a gente tá tendo uma taxa de quadros de cinema, né? 24 quadros por segundo, 24 FPS. Dá pra jogar, cara. Dá pra zerar esse jogo aqui. Essa versão que eu tô utilizando aqui é a versão demo, tá, pessoal? Então só tem uma pista pra jogar aqui. É só mesmo demonstração pra vocês, mas vocês podem ter ideia de como é legal jogar esse tipo de jogo aqui. Tá aí, cara, rodando tranquilão no nosso PC frangote, na nossa batatinha gamer. Você vai se divertir bastante, pode ter certeza disso, cara. Então, esse aí é o Horizon Chase Turbo pra vocês no nosso PC Gamer. Humildaço aqui, PC Gamer raizão. Na verdade, um notebook gamer, né? Diz aí, pessoal, quais jogos a gente pode colocar a mais nesse carinha aqui pra testar? Deixa aqui nos comentários que a gente vai fazer uma parte 2 de mais jogos de PC antigo nesse carinha aqui. Espero muito de verdade ter contribuído com você, que você possa jogar um jogo, se divertir, mesmo tendo uma máquina fraca. Cara, o principal objetivo de jogar um jogo é se divertir. Não ligue muito pra taxa de quadros, ligue pra sua diversão, principalmente se tratando de um PC fraco, beleza? Galerinha, vou ficando por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo. Fui!